Olá! O Café com TV dessa semana preparou uma cobertura especial sobre os impactos do novo coronavírus no agronegócio. A tecnologia como ferramenta para informação no campo. O agronegócio no Brasil se reinventa em tempos de crise mundial. Você vai ver também as medidas contra a disseminação da Covid-19 no agronegócio. O setor se mobiliza para ajudar o país. Cafeicultores se preparam para a colheita e tomam cuidados contra o novo coronavírus. Você vai conferir ainda quais as ações estão sendo feitas. E também as informações sobre os estoques privados de café e como vai ficar a distribuição do Funcafé, o Fundo de Defesa da Economia Cafeeira. Café com TV, a notícia na dose certa. O Café com TV vai ao ar aqui na TV Alterosa e eu espero você. Thank you.